Lá fora a chuva começou a bater de leve na janela, e um trovão distante fez Lucas se encolher debaixo do cobertor. Ele apertou seu ursinho de pelúcia bem fortinho e pensou: será que vai ficar tudo bem? Vem cá, meu amor, disse a voz doce de sempre, chegando pertinho da cama. Que tal a gente se aconchegar bem gostoso e eu te conto uma história sobre uma tempestade de verdade? Uma tempestade que Jesus acalmou com só um pedido. Lucas assentiu, os olhinhos já mais calmos, e se aninhou debaixo do cobertor macio. Há muito, muito tempo, perto de um lago enorme chamado Mar da Galileia, Jesus tinha passado o dia inteiro contando histórias lindas para uma multidão de pessoas que vinham de longe só para ouvi-lo. Quando o sol começou a descer no céu, pintando tudo de laranja e dourado, Jesus, cansado mas feliz, se virou para seus amigos e disse: vamos atravessar para o outro lado do lago. Os amigos de Jesus eram um grupo especial de discípulos, alguns deles, como Pedro e André, tinham sido pescadores a vida inteira e conheciam aquele lago como a palma da mão. Juntos, eles entraram num barquinho de madeira com uma velinha bege remendada, e começaram a navegar tranquilamente pelas águas calmas, quase paradas como um espelho brilhando sob o céu. Jesus, cansado depois de um dia tão cheio, foi até a popa do barco, deitou a cabeça sobre uma almofada e, embalado pelo suave balanço da água, adormeceu profundamente. Enquanto isso, o barquinho seguia deslizando, e as primeiras estrelas começaram a aparecer lá no alto. Mas o vento, que estava tão manso, de repente começou a soprar mais forte. As nuvens escuras se amontoaram no céu, escondendo as estrelas uma a uma, e ondas cada vez mais altas começaram a balançar o barco de um lado para o outro, como se o mar tivesse acordado de mau humor. A água gelada espirrava para dentro, molhando os pés e as mãos dos discípulos. O coração dos discípulos começou a bater rápido, rápido. Segura firme, gritava um. A água está entrando, gritava outro. O vento uivava, as ondas batiam com força contra a madeira, e o barquinho balançava tanto que parecia que ia virar. E Jesus continuava dormindo, tranquilo, como se nada estivesse acontecendo. Cheios de medo, os discípulos correram até Jesus e o sacudiram de leve. Mestre, acorda! Você não se importa que a gente vai afundar? Jesus abriu os olhos devagar, sem pressa, sem susto, porque Jesus nunca precisa ter medo de tempestade nenhuma. Ele se levantou bem no meio do barco balançando, olhou para o céu escuro e para as ondas enormes, e falou com a voz mais calma e mais forte que já se ouviu: paz, fique quieto. E naquele exato instante, vocês acreditam? O vento parou. As ondas gigantes se transformaram em ondinhas suaves. O mar ficou tão quieto e tão calmo quanto no começo da viagem. Os discípulos se entreolharam, boquiabertos, o coração ainda batendo forte, mas agora de espanto e de alívio. Quem é esse? Sussurraram uns para os outros, que até o vento e o mar obedecem. E ali, debaixo daquele céu que voltava a mostrar as estrelas, um pouco mais sábios e um pouco menos assustados, eles entenderam: Jesus tinha um poder enorme, e um cuidado ainda maior por cada um deles. Essa é a lição mais linda dessa história. Não importa o tamanho da tempestade, Jesus está sempre por perto. E Ele se importa com cada medo que a gente sente. Ele não se zangou com os discípulos por terem medo. Ele simplesmente trouxe paz para o coração deles, do jeitinho que só Ele sabe fazer. E sabe de uma coisa, Lucas?
Às vezes a gente também tem as nossas tempestades, um trovão lá fora, um sonho ruim, ou só aquele medo do escuro. Mas assim como Jesus acalmou o mar, Ele também pode acalmar o nosso coraçãozinho, sempre que a gente confia nele. A chuva lá fora agora parecia só uma musiquinha suave, tec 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 na janela, quase um cafuné de Deus para ajudar todo mundo a dormir. Lucas respirou fundo, abraçou seu ursinho, e sentiu os olhos ficarem pesados, bem gostosos de sono. Boa noite, Lucas, sussurrou a voz doce, dando um beijinho na testa dele. Jesus está bem pertinho de você, cuidando de tudo, até das tempestades mais escondidas. E assim, com o coração em paz e um sorriso tranquilo no rosto, Lucas fechou os olhinhos e dormiu profundamente, sabendo que estava seguro, querido e nunca sozinho.